Wesley, mais uma chance de cruzamento. Cadi no canto. Olha só, Rosa. Mais uma virada de jogo aqui na esquerda para o Wesley. Falta do Júnior e para cartão. O domínio é do Wesley. Tenta passar pelo Eric, jogou para dentro da grande área. Feito. Evandro, Everton é quem briga por ela, desarmado por Wesley. Evandro, Juba, cruzamento de primeira. E o toque de cabeça lá dentro da grande área de Wesley. Está fazendo uma campanha muito ruim. Olha a saída de bola errada do Pirungueta. Merece amarelo. É lá para ele. Aqui falta o Wesley na cobrança de pé esquerdo. Bateu lá na grande área. Olha o cabeceio. Gol. Boa ali. Decisão, marcou a vitória. Olha que lance bonito do Wesley, hein? Boa, bola enfiada para o Raniel. Raniel pela ponta. Chutou o pernambucano. Kelvis manda a bola para o Wesley. Vai levantar na área o Wesley. Fingiu. Que corte do Wesley. Chegada do Afogados. Driblou. Tenta passar a marcação. Preferiu o toque de lado. Cruzamento. Toque de cabeça. Abre na esquerda com a Wesley. Prometo de muita emoção. Pela... Guilherme, olha o cruzamento lá no segundo pau. Wesley. Wesley. Levantamento da frente. Olha o som, chegou. Tá em campo mais uma vez. Lançamento de Ronaldo Alves. Buscava a jogada com o Eric. O corte de cabeça feito pelo Wesley. Madison pede. Aí ele prefere fazer a jogada na frente com o Daniel. Jean Carlos. Na tentativa de mais um lançamento, Wesley domina para o time do Decisão. Luan. Wesley acompanha a jogada aqui pelo lado esquerdo. Enganou o Luan Anderson, tocou. Contra o 13, o Campinense decidiu o segundo e aí o CSP acabou como vice-campeão geral, né, na soma de pontos. Bem lembrado, 2013 e 2014 também conseguiu levar o Tigre à semifinal. Encontraram oportunidades com muita tranquilidade em seu campo de ataque. Wesley, agora para o Natalício. Teve a marcação ali do Natalício e do Wesley. Bate e rebate, acaba dando certo para o Dinossauro. O torcedor estava até ali se manifestando, se animando um pouquinho quando viu a movimentação do lado de fora. De 23 anos, mais o goleiro. Então Santa Cruz, por exemplo, pode pegar a galera do profissional até para todo o Brasil no esporte interativo. O Cascal já tentou lá a primeira abertura. A marcação é do Varley, vem cruzamento, a bola pintou. Wesley colocando aqui para escanteio. São Paulo terá o seu primeiro escanteio do jogo. Olha como essa bola é venenosa, ela vai pingando e o foguete já estava aqui atrás do Vinícius Garcia, vai abrir aqui na ponta. Foguete, foguete para cima do Wesley, entrou na área e conseguiu o escanteio. Corre muito o foguete,
São Paulo melhorou. Agora foi um toque ali do Marcos e do Paulo Henrique. Já que o Vinícius Giovani ficou bem distante dele, também criou um buraco no meio. Aquela mescla interessante da gente acompanhar. São dois jogaços amanhã pra você. Avaí e Atlético. Muito bem. O Thiago tá torcendo pelo Jean, pelo Zé, Pablo, Lucas, Christian, Evanderson, Lucas Vinícius, a Gabriela. Falando que o jogo é técnico de cima, olhando tudo que tá rolando no time de aspirantes. Bom, forte ali do Wesley. Alton. O América tenta sufocar essa saída aqui, ó. Wesley. Olha a distância que ele toma, vai até usando o espaço da área técnica ali do Rômulo Oliveira. Tentou fazer o domínio, Elias não conseguiu. Bem focado no lance. Giovani. Giovani vai levando, tomou na bola Wesley. Avançou o Jeremias. O Williams volta um pouco pelo lado direito. O Brian ou o Elias volta pelo lado direito.